Suicida a moto.
refletida. Cê é louco, tio, cê é... Cê é um pé no freio, mano. Já é doido, hein, mano. Ó. Me liga, família. Ave Maria, cê é louco, doido. Vai segurando, rapaziada. Pesado, hein? Pesado. Mano, que é o top do bagulho, hein? Mano do céu, olha isso, brother. Ei, será que o mano pode? Olha o Cezinho aqui, ó. Olha o Cezinho, o monstro da RR aí, ó. Olha lá. Ah, não, que louco. Se liga, Cezinho. Olha os caras, isso é 26 da noite, moçada, rapaziada. Olha o mano da 66, que monstro. Olha o Jonathan da Vasconcelos aí, ó. Nossa, é 5 no grau, se liga. Já chamou no grau de perna de lado, as meiotas. Olha o Guida, Hornetão cromada. Parabéns, moleque, da hora.